galera! Tá começando mais um vídeo aqui no nosso canal. Eu me chamo Larissa. E eu me chamo Alessandro. E a gente está morrendo de frio? Morrendo de frio. No último vídeo a gente falou pra vocês que tava chovendo direto, por isso que a gente não ia fazer nada. Ia ficar, tipo, de molho. Então a gente ficou 2 dias de molho. Ficamos lá em Lages. Isso. A gente teve até um casal que bateu na nossa porta de noite. Casal não, foi só uma moça. O outro era amigo dela. Depois ela explicou pra gente. Bateu na nossa porta de noite e ofereceu banho pra gente lá. A gente tomou banho lá tranquilo. Ficamos aprendendo um pouquinho de espanhol. Ficamos lá um pouquinho de fogo. Jogamos. Uhum. Aprendemos a jogar truco. Quer dizer, ele aprendeu. Eu sempre soube. Eu sempre ganho, mas enfim, inclusive ganhei deles, de todos eles, de porque todos eu sou eles. Boa. Ué, eu ganhei, vai falar que não? É. Enfim, daí a gente ficou, óbvio, porque tava chovendo, não tem muita coisa pra gravar chovendo, pelo menos eu acho que não, não sei se vocês vão gostar de ver a nossa rotina na chuva. Mas hoje o tempo abriu um pouquinho, só que aí agora já fechou, porque vocês estão vendo que a gente tá com roupa de frio. E a gente veio, tipo, pra próxima cidade que a gente iria parar antes de ir pra Bariloche. E como é que é o nome da cidade? Tá aqui? É. E depois bota... Ah, vou botar aqui. É. Eu sei, gente, que eu me apaixonei nessa cidade, não quero mais ir embora, tá bom? Já avisei pra Lelê que ele pode me largar aqui com a Kombi. Sem a Kombi, não. Com a Kombi. E eu vou morar... eu não largo, né? E eu vou morar por aqui. Gente, tá um friozinho gostoso. A gente inaugurou nossos casacos, finalmente. E, gente, maravilhoso isso daqui. Eu vou mostrar pra vocês, só pra vocês terem noção de como é que isso aqui é lindo. Que visual bonito. Nossa, vou mostrar. Desce aqui, desce o telefone. Gente, é aqui que a gente vai ficar agora. Olha, em frente é mais um lago, outro lago e... Tem uns bichinhos, cadê? Uns bichinhos ali. Tem um carro estacionado aqui. E... Vira pra cá, que eu tô muito animada. E a melhor parte, ó, a Kombi tá aqui. Mostra a Kombita. Kombita. E a melhor parte, aqui é um camping gratuito. Em frente ao lago. Gratuito. O tempo tá bem feio. Tá horrível o tempo, gente, mas, cara... Lindo. A gente tava pensando em ir pra uma cachoeira, cascata, que tem por aqui. Cascata del Agrio. Isso, só que até o tempo melhorar a gente não vai. E provavelmente mesmo que ele melhore a gente não vai entrar. Então a minha temporada de andando de biquíni nesse canal acabou. Enfim, gente, mas lindo. E outra coisa, a gente já comeu, né, porque a gente já chegou aqui varado de fome. Mas a gente vai ver o que vai fazer hoje, porque o acampamento é certo aqui. É certo. Né? E daqui eu não saio hoje. Não, e morar eu também moraria. Você não moraria, não, amor? Ah, com certeza. Vamos dar uma caminhadinha pela cidade? Vou mostrar pra vocês. Gente, a gente deixou a Kombi lá, né? A gente veio dar uma voltinha até para conhecer a cidade. A gente veio dar uma voltinha na cidade. Uhum. Vamos tentar comprar um vinho, porque aqui tá muito frio, tá ventando muito. Vocês não têm noção, gente. Nossa senhora. Vamos a ver gente se. A gente vai organizar as coisas ali quando voltar, para poder fazer uma fogueirinha, porque a gente não é bobo. E. Cara, mas aqui é lindo, sério. Eu me vejo envelhecendo, tipo, com uma cadeirinha ali na beira do lago, assim, olhando pro mar. E o lago já tá aqui do lado. Cara, lindo demais isso aqui. Tô apaixonada, de verdade. Acho que é a primeira cidade, assim, que eu me apaixono. Ah, Potreirinhos também é lindo. Mas é um lago, não é uma cidade. A cidade aqui, eu me apaixonei na cidade. Eu achei lindo sim. Tudo aqui. A cidade é muito bonitinha. Thank you.
compramos uma cervejinha. O vinho a gente achou meio caro, a gente tá procurando ainda preço. E compramos mais um creme de leite pra ver se faz estrogonofe, né, meu amor? Este é, creme de leite se chama crema cocinar. É diferente aqui. E olha só a embalagem, como é que é super diferente. A gente nem gravou muito porque o mercado é pequenininho. Olha só, o mercado é isso aqui, ó. Parece uma casa, olha aqui. E olha só, vou mostrar pra vocês a padaria. A gente tá andando aqui no centro, eu não tô acreditando. As coisas são minúsculas. A padaria aqui, olha só. A padaria é uma casinha, gente. Nem parece que é uma padaria. Se fala... Panaderia. Panaderia. Bom, isso aqui é a padaria. Minúsculo. Uma casinha minúscula. E lá do lado tem uma lotérica. Isso que é uma lotérica aqui. Cara, doideira. Tudo pequenininho aqui. Mas a cidade é muito fofa, olha que coisa linda. Eu moraria aqui, ó, tranquilo e calmo. Ai, mas vamos caçar um vinho, que tá frio. E vamos precisar de um vinho de noite pra esquentar as coisas. Gente, o Lelê tá no quiosco pra ver se acha um vinho barato. Quiosco aqui é mini mercado, sei lá. E aí, achou? Sim. Ali, pega ali a cerveja e o creme que eu deixei ali. Ali atrás. Eu vim aqui agora pelo celular. Achou o vinho bom? Não sei se é bom, mas é barato. Pra mim isso que importa. Nossa senhora. Gente, olha esse presentão. A Kombi está no mesmo lugar, ninguém roubou nossa bichinha. E é isso, minha gente, chegamos. Então, gente, já voltamos no mercado. E, peraí, vocês gostaram do meu novo visual, né? Gostaram? Toda tampada? É. Abriu um solzinho aqui bem fuleiro, mas abriu. Aí agora a gente vai aproveitar para catar um pouquinho de lenha para poder de noite fazer uma fogueira. Porque, olha, a Kombi é ferro. Então, filha, aquilo ali tá frio pra caramba. Aí a gente viu que tem alguns canteirinhos aqui que, tipo, tem vestígio que já fizeram fogueira. Então a gente vai catar galho seco, só pra deixar claro, não vamos matar árvore nenhuma. A gente viu que tem vários galhos secos caídos. A gente vai pegar, catar os galhos secos pra ninguém dar bronca na gente, falando que a gente tá matando árvore, tá bom? É importante deixar isso claro. E vamos fazer uma fogueirinha mais à noite, pra tomar com um vinhozinho e comer alguma coisa em volta da fogueira. Vamos ver se a gente consegue, né? Porque tá ventando pra caramba aqui. Mas a esperança é a última que morre. Vai que a gente consegue fazer uma fogueirinha pra ficar quentinho de noite. Então, galerinha, já escolhemos o lugar que a gente vai parar a Kombi. Vamos parar a Kombi aqui. Aqui eu já tenho umas pedrinhas que fizeram fogueira aqui há pouco tempo. Então, a gente deixa fazer. Normalmente a gente faz essa cabaninha pra quando ventar, tipo, a fogueira não apagar. Então, a gente vai juntar mais um pouquinho de pedra. Vamos catar mais um pouco de pedra. Lenha a gente já catou, só vamos botar aqui do lado. E já vai ficar tudo organizado pra daqui a pouco fazer a fogueira. Nosso acampamento tá montado. Ó, a gente tem o nosso toldo que a gente quase nunca usa, mas ó, hoje a gente armou ele, tá vendo? Ó, a gente só abre ele. Daí, ó, vou mostrar pra ele. Ó, ele tem duas viguinhas de ferro, tá vendo? Que vem já do bagageiro, já vem nesse bagageiro que a gente coisou. Aí, tipo, abre, aí ele segura aqui o toldo, tá vendo? E a gente enfinca no chão com uma pedrinha. A Lelê tá ali, ó. E a gente, ó, já botou nossa lenha aqui embaixo do todo pra não molhar, que tá, ó, toda hora aparece, chove um pouquinho, abre o céu. Aí, pra evitar que molhe nossa lenha seca, já tá aqui. Já fizemos uma cabaninha pra... Como é que é o nome disso? Cabana? Fogueira? Não, uma cabaninha pro fogo não queimar, não
Ah, esqueci. Deixa bem claro que a gente não cortou nada. Eu já falei, amor. Já falei, porque é sempre bom, né? É. Ué, mas como é que é o nome disso? Uma cabaninha pro fogo não apagar. Isso. Ó, tá vendo a pedrinha ali, ó, pra poder segurar ali, ó, a haste do toldo. E só isso segura o nosso toldo. Achei até um espeto, cara. Perfeito. Tudo reciclado. E olha só que lindo, gente, ó. Aqui é o nosso mini campinzinho montado. Aí você vira pra cá, tá, nananana. Pronto, paraísosaço. Gente, adorei esse camping. Gente, agora a gente tá aqui na missão de descongelar o frango que tava no congelador, né, meu amor? Exatamente. E o Lelê quase que fez M. Quase fez M, no caso. Ele mexeu no frango e foi tudo pro fogo. Foi grelha, frango, tudo junto. Mas deu pra recuperar, né? Acho que sim. Agora é esperar descongelar pra poder fazer. Meu Deus, Lelê, tu tá no meio do fogo, né, menino? É. Parece que eu chamo a fumaça. Eu vou pra lá, a fumaça vai. Eu vou pra cá, a fumaça vai. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery. Já escureceu. Meu cabelo, Jesus. Já escureceu por aqui. Tô chorando porque eu tava cortando cebola. E, cara, toda vez que a gente faz estrogonofe, que hoje vai ser o prato, vai ser estrogonofe de novo, vocês falam que a gente não grava, tipo, fazendo estrogonofe. É porque, cara, é óbvio como é que faz estrogonofe. Por isso que a gente nunca grava, né, amor? Com certeza. Só que a gente ficou 2 dias, igual eu comentei no início desse vídeo, na casa de 2 argentinos, que eles falaram pra gente que nunca comeram estrogonofe. Eu não imagino a vida de alguém que nunca comeu estrogonofe. Você imagina, amor? Não. Então, eu vou explicar. A gente vai falar como é que a gente faz e tal. Só que eu espero que você, brasileiro, já tenha comido, pelo amor de Deus. Porque na Argentina não existe estrogonofe, é um absurdo. Você não acha, amor? Com certeza. Sem sombra de dúvida. A gente, quando eles experimentaram, a gente ficou tipo assim, não é possível, vocês nunca comeram isso? Aí eles, não, nunca. Ai, meu Deus. Eu não saberia viver. Mas enfim, vou mostrar pra vocês. Então, gente, como é que a gente faz estrogonofe? A gente pica alho e cebola. Daí pica o nosso franguinho. Lelê coloca todo tipo de tempero possível, né, meu amor? Com certeza. Mas fala quais temperos, só pra eles saberem. Vai lá. A gente costuma usar muito orégano. Isso. É... tempero nordestino, que eu não sei o nome. Qual é o nome desse? Nordestino. Ah, nordestino. Tempero baiano, baiano. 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 Este é... Coloral. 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 É pimenta, eu acho que é pimenta esse. Coloral acabou. A gente usava também. E mais qual? Tem aqui chimichurri. Que a gente também usa bastante. E... limão pepper. Isso. Que tá acabando também. A tristeza. Aqui limão pepper não tem pra comprar, amor. Eu tô não triste. Tem. E tem alho tostado. É, que a gente também coloca. Só isso? É, e sal. Isso. Então tempera aí. E aí depois a gente mostra como é que a gente faz o passo a passo também. A gente atende os pedidos de vocês, minha gente. Né, Lelê? E ó. Aqui, ó. Essa brasinha aqui da fogueira, já tá esquentando de uma forma, a gente, vocês não tem noção, cara. Ó, aqui, ó, em frente ao lago, ó, tá tudo escuro, mas dá pra ver que é um laguinho aqui, né? Tá frio, mas um frio que vocês não tem noção. Ai, ai. E olha só como é que fica uma cara bonita com esses temperos tudo, olha só, olha que coisa linda. Eu adoro. Eu também. Heart attack. Sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic. But maybe there's magic. Believe you could have it. Gente, então, agora, olha só.
A gente colocou o frango pra cozinhar, colocamos um pouquinho de óleo. Vou explicar igual receita mesmo. Aí fica mexendo até ele ficar assim, ó, bem bonitinho. Tá vendo como é que ele tá? Pronto. Agora que ele já tá pronto, Lelê vai colocar o quê, meu amor? Creme de leite. Isso aí. Aqui se chama crema cocinhar. Isso. Cocinar. Isso. Cocinar. Se for a crema de bater, é aquela de bolo. Isso. Coloque, bebê. E depois colocamos o extrato de tomate. O Lelê faz o contrário. Ele coloca o extrato de tomate primeiro e o creme de leite depois. Mas como eu que tô dando as ordens hoje, né, meu amor? É creme de leite primeiro e molho de tomate depois. No caso, extrato de tomate. Tem aquela lei da física que se chama... Lei da física? Fala, lei da física que se fala... A ordem dos fatores não altera o produto. Mesma coisa. Mas é, cada um faz de um jeito. Coloca o extrato de tomate e mostra pra eles a mágica de como é que é fácil fazer estrogonofe. Aí, ó, gente, ele tava branco. Ele vai começar a ficar com a cor de estrogonofe. Olha a mágica. A mágica acontecendo. A mágica acontecendo. Agora, pra ele ficar um pouquinho mais... Homogêneo. Homogêneo, mais grossinho. A gente faz o quê? Colocamos... Pega aí a mágica, amor. A mágica número 2. Mágica número 2. Farinha de trigo. Isso aí. Só um pouquinho. Aí fica bem grossinho, bem gostosinho. Ah, isso depende também da qualidade do seu creme de leite. Se o seu creme de leite for muito bom, ele já fica grosso de imediato. Só que esse creme de leite aqui da Argentina, a gente também não gostou muito não, tá? Porque ele ficou muito aguado. Por isso que a gente coloca isso, né, amor? Isso. E aí? Pronto? Deixa... ferver um pouquinho. Isso aí. E pronto, minha gente. Tá pronto o sorvetinho. No caso, estrogonofe. É, experimenta o arroz agora. Pra quê? É, eu acho que já deve estar queimando. Já que você é a que tá fazendo. Não, amor, eu tô ouvindo barulho de ferver ainda. Então tá. Tô ouvindo os borbulhos. Gente, agora você dá uma experimentada, ver se tem... Né, se precisa colocar mais sal, mais algum tempero. Eu já vou colocar aqui porque eu gosto. Eu gosto? Cadê o alho? Ai! Ó, ele vai botar alho torradinho por cima. E, gente, uma coisa que a gente reparou aqui na Argentina, os temperos, que no caso aqui se chama condimentos, é muito barato. Lá no Brasil a gente pagava mais, tipo, e vinha pouca quantidade. Aqui, tipo, vem muita quantidade e é, sei lá, 200 pesos, 400, 400 pesos no mar. Tipo, 400 pesos vem um pacotão. A gente pagou, tipo, nisso aqui, olha só, olha quanto de orégano. Encheu até a boca quando a gente comprou. 100 pesos. Tipo assim, é, os condimentos aqui são muito baratos. E aí, tá bom, amor? Delicioso. Vou botar só mais um pouquinho de sal. E, gente, depois que tiver pronto, é a melhor parte. É só comer. Lelê já tá colocando aqui em cima do meu arroz. Ele vai botar ali pra ele também, ó. Ah, e uma coisa que eu queria falar, gente, porque isso me chocou. A gente tava nesse dia que a gente, nesses dois dias que choveram, que a gente ficou na casa desses conhecidos, amigos, sei lá, a gente, tipo, a gente ainda não sabe como é que chama as pessoas que a gente conhece na estrada. A gente adorou, tipo, a hospitalidade, só que a gente ainda não sabe como é que a gente vai chamar, tipo, é amigos, é conhecidos, é parceiros. Mas enfim, adoramos a experiência. E uma das coisas que a gente trocou de experiência, que a gente, tipo, ficou meio chocado, foi que o povo argentino, pelo que parece, eles não colocam alho, cebola, nada pra temperar o arroz. Tempero no arroz. Eu fiquei tipo assim, como é que você não tempera o arroz? Tipo, a gente taca tempero em tudo, vocês já viram, né? A gente adora tempero. E, tipo, eles não colocam nada. Aí a menina, quando tava comendo, como é que era o nome dela mesmo? Que eu já esqueci. Era um nome difícil de pronunciar. Ah, não, não era difícil não, Millie. Ela tava comendo, ela ficou tipo assim, nossa, diferente. Aí eu, como assim diferente? É arroz, tipo, tá normal, não botei nada diferente. Aí ela falou assim, não, é porque tem um gosto diferente. Aí eu falei, ah, então, tem alho, cebola, tipo, básico, né?
Ah, é que aqui a gente só coloca água e sal. Eu, meu Deus. Não é nem sal, é só água e o arroz. É? Ela não falou que tinha que botar. Não, acho sal, que sal ela colocava sal assim. Aí eu fiquei tipo assim, gente, como? Tipo, brasileiro adora tempero. Pelo menos tipo, a gente que é brasileiro gosta, né? Já deixa aqui nos comentários se você tipo, é do tipo que não gosta de tempero. O pai dele odeia ter muito tempero. O pai do Lelê não gosta. Básico, sal e sal. É, mas a gente, pô, adora tempero. Tipo, a gente põe tempero em tudo, tipo, tudo, tudo. Mas enfim, comenta aqui embaixo, a gente vai comer e depois vamos aproveitar um pouquinho essa fogueira.